Hoje nós vamos entender que a fé possui um som e que Deus se agrada de ouvir o som da fé. Passamos um final de semana incrível, irmãos, reunidos como ministério de louvor e adoração desta igreja. Dias de derramamento do Espírito Santo sobre nossas vidas. Dias de Senhor tratar no nosso coração. Porque temos recebido uma palavra, queridos irmãos, neste ano, que diz: Igreja Batista Ágape, em Campinas, em São Paulo, no Brasil e no mundo, eu aguardo, eu espero, eu anseio vê-los vivendo pela fé mútua. Glória a Deus, já tem uns que estão entendendo. E ao pensar neste retiro e orando, Senhor, o que Tu tens para nós? Somos aqueles que o Senhor tem separado para levar o Teu povo à sala do trono. Somos aqueles que o Senhor tem usado e levantado para estar à frente, dizendo para o povo: vamos guerrear, o Senhor é o nosso general. Somos aqueles que o Senhor tem levantado para dizer e para levantar o Teu povo, e para guiar o Teu povo, e para fortalecer o Teu povo, e para fazer o Teu povo marchar, dizendo: não há Deus como o nosso Deus. Ele é aquele que destrona o nosso inimigo. Ele é aquele que nos dá a vitória. E o Senhor disse: eu estou esperando algo desta igreja. O que, Senhor? Que vivamos pela fé mútua. Sim, filha. Mas o viver em fé mútua faz algo no meio do meu povo. Viver pela fé mútua faz com que meu povo se una em um só som, o som da fé. Confesso, meus irmãos, que quando isso veio ao meu coração, o primeiro tema já estava estabelecido e o pessoal do MAC já estava trabalhando até na arte do tema. E de repente, quando eu olhava para aquela arte, o Senhor disse: não é isso. É o som da fé. Eu falei: mas Senhor, eu nem sabia que fé tem som. Fé tem som? Liguei para a Cris, que é a minha braço direito, braço esquerdo também, né? Eu disse: Cris, aconteceu uma coisa esquisita agora, preciso falar com você. Ela: o que é? Eu disse: o Senhor está mandando mudar o tema do retiro para o som da fé. Cris, som tem fé? E ela ficou do outro lado e disse: tia, eu não sei se tem, mas se Deus falou, tem. Vamos descobrir. E nós colocamos esse tema e Deus começou a falar conosco. Abra sua Bíblia no livro de Atos, no capítulo 1. Eu vou ler alguns versos aqui antes de nós começarmos. A este também, depois de ter padecido, se apresentou vivo com muitas provas incontestáveis, aparecendo-lhes durante 40 dias e falando as coisas concernentes ao reino de Deus. E Jesus, comendo com eles, determinou-lhes que não se ausentassem de Jerusalém, mas que esperassem a promessa do Pai, a qual disse ele: de mim ouvistes. Porque João, na verdade, batizou com água, mas vocês serão batizados com o Espírito Santo, não muito depois desses dias. 7. Respondeu-lhes: não vos compete conhecer tempos, épocas que o Pai reservou pela sua exclusiva autoridade, mas vocês receberão poder
ao descer sobre vocês o Espírito Santo, e vocês serão minhas testemunhas, tanto em Jerusalém, como em toda a Judeia e Samaria, e até os confins da terra. Ditas essas palavras, foi Jesus elevado às alturas à vista deles, e uma nuvem o encobriu dos seus olhos. E estando eles com os olhos fitos no céu, enquanto Jesus subia, eis que 2 varões, vestidos de branco, se puseram ao lado deles, e lhes disseram: varões galileus, por que vocês estão olhando para as alturas? Esse Jesus que dentre vós foi assunto ao céu, virá de modo como o viste subir. Então eles voltaram para Jerusalém, do monte chamado Olival, que dista daquela cidade tanto como a jornada de um sábado. E quando ali entraram em Jerusalém, subiram para o cenáculo, onde se reuniam Pedro, João, Tiago, André, Felipe, Tomé, Bartolomeu, Mateus, Tiago, filho de Alfeu, Simão, o Zelote, e Judas, o filho de Tiago. Todos estes perseveravam unânimes em oração com as mulheres, com a Maria, mãe de Jesus, e com os irmãos dele. Fala conosco, Senhor, nesta manhã, e faz soar deste lugar, desta igreja, o som da fé. Pela fé mútua versus o som da fé. Isto fala, meus irmãos, de despertamento espiritual, persistência, união, estratégia de guerra, estratégias do poder, da unidade do povo de Deus, como obtermos vitórias sobre batalhas. Fala de obediência e mostra que a fé exercida pelo povo de Deus possui um som que ecoa na terra e no céu, o som da fé. Ter a mesma fé significa, meus irmãos, estar debaixo do comando de Deus, intimidade com Deus, obediência, colocar a carne debaixo do controle do Espírito Santo, estar disposto a confiar nas estratégias estabelecidas, confiar na condução do Espírito Santo, ter coragem de agir no sobrenatural de Deus, ter coragem para usar as armas espirituais, ter uma só voz durante a batalha, e esta voz é o som da fé. E para dar alguns fundamentos sobre isso, nós vamos verificar hoje 3 histórias. A primeira se encontra no livro de Josué, no capítulo 6, quando a Bíblia narra sobre as muralhas de Jericó. Diz assim: Jericó estava rigorosamente fechada por causa dos filhos de Israel. Ninguém saía, ninguém entrava. Mas o Senhor disse a Josué: olha, tenho dado na tua mão Jericó, ao seu rei, aos seus homens valorosos. Ou seja, meu povo, desperta. Deu também ele as estratégias de guerra. Então, através do seu servo Josué, Deus dá as estratégias e diz: rodeareis a cidade cercando uma vez. Assim vocês vão fazer 6 dias. Vai lá, cerca, volta. Vai lá, cerca, volta. E 7 sacerdotes levarão 7 buzinas de chifres de carneiros adiante da arca. E no 7º dia vocês vão rodear a cidade, mas agora 7 vezes. 7 vezes. E os sacerdotes tocarão as buzinas, deixando debaixo daquele comando de Deus, obedecendo e confiando nas estratégias estabelecidas, com coragem de agir no sobrenatural de Deus, o Senhor ouviria daquele povo o som da fé, que lhes daria a vitória. Importante, meus irmãos, à frente daquele povo estava a arca da aliança.
que significava a presença do Senhor no meio do povo. Ou seja, o inimigo já sabia que ele seria derrotado. Eu pergunto para você, quem é o nosso general? Ele está à nossa frente. A vitória é certa. Então, Josué disse: na hora certa, no tempo de Deus, os sacerdotes deverão tocar a buzina de carneiro. E ouvindo vocês esse sonido, este som de fé, todo o povo gritará com grande brado. Diga assim: grande brado. É tempo de nós nos despertarmos e entendermos que precisa haver nesta igreja, nesta congregação, gritos de brado do Senhor. Gritos de brados do Senhor. Por quê? Porque esses gritos de brado nada mais são do que o som da fé de um povo. E quando eles fizeram isso, o muro da cidade vai cair abaixo, e passaremos por aquele muro e conquistaremos aquilo que Deus já nos deu. O povo entrou em concordância, em unidade, e começaram a caminhar dentro da palavra que Deus havia dado ao seu profeta. E diz a palavra: porém ao povo Josué tinha dado ordem, dizendo: não gritareis, não fareis ouvir a vossa voz, nem sairá da boca de vocês nenhuma palavra, até ao dia que eu diga. Era o profeta, aquele que estava recebendo do Senhor. Até que eu diga: gritai, e então gritareis. Aleluia. E assim, todos eles creram na vitória. Ela ainda não tinha chegado, mas eles creram que o Senhor Deus estava à frente deles, e eles já tinham a palavra de vitória na boca deles. Cumpriram as ordens, as estratégias, obedeceram, e no 7º dia madrugaram ao subir da alva, e rodearam aquela cidade não mais uma vez. Por que não mais uma vez? Por que tem que ser 7? Por que não pode ser 6? Meus irmãos, o povo que se chama pelo nome do Senhor não pergunta, ele obedece. Aleluia, aleluia. E ao 7º dia madrugaram, rodearam a cidade 7 vezes, e tocando os sacerdotes pela 7ª vez as buzinas, Josué disse ao povo: gritai, porque o Senhor vos tem dado a cidade, o Senhor tem dado a vocês a vitória. Então, meus irmãos, um som ecoou na terra. Um som ecoou da terra. Um som ecoou de dentro do povo de Deus. Aleluia. E o grito daquele povo fez com que as muralhas viessem ao chão. Aleluia. O muro caiu abaixo, e o povo subiu à cidade e tomaram aquela cidade. Que vitória! A persistência e a unidade daquele povo fez o céu descer da terra, e o som da fé que foi gerado no meio daquele povo os levou à vitória. A fé tem som. Uma vitória humanamente impossível, mas pela obediência e unidade de um povo, Deus fez tudo aquilo ser possível. Esse contexto bíblico que narra a queda das muralhas de Jericó após 7 dias de peleja, e após o grito de fé, o som da fé do povo de Deus,
é um grande ensino para nós, meus irmãos. Um ensino de incentivo, a persistência nas batalhas, a força da nossa união em Cristo Jesus. E ao som da fé, que juntos neste lugar, nós devemos gerar diante das batalhas, nossas batalhas, diante do nosso Deus. Segunda história, Juízes capítulo 7. Eu apenas estou dando a vocês fundamentos, para que vocês entendam, para que nós entendamos, que a fé possui um som. Por isso, o povo de Deus não pode permanecer calado. Calado. Deus está aguardando o som da fé desta igreja. Cenário: Gideão e todo o povo se preparavam para lutar contra os midianitas. Os midianitas, amalequitas e todos os filhos do Oriente estavam no vale como gafanhotos, muita gente. Era uma multidão. E eram inumeráveis os seus camelos, como a areia que há na praia do mar. Nessa história, vemos novamente o som da fé ecoando do povo de Deus. E como resultado daquele som, outra grande vitória, impossível aos olhos dos homens, mas possível àqueles que creem e andam no sobrenatural de Deus. Mas essa história também nos adverte sobre o que pode nos impedir de vermos o sobrenatural de Deus e deixarmos, preste atenção, deixarmos de participar do som da fé. O Senhor disse a Gideão: muito é o povo que está com você, para eu dar os midianitas na sua mão, a fim de que Israel nunca se glorie, como nós temos inclinação para nos orgulhar. Ele disse: a fim de que Israel não se glorie contra mim, dizendo: a minha mão me livrou, eu guerrei e eu saí dessa. E assim, através de algumas provas, o Senhor resume o exército de Gideão a apenas 300 homens. Muitos ficaram de fora. Vou repetir: muitos daquele povo ficaram de fora. E não puderam gerar, e não puderam participar daquele som que venceu aquele exército. O som que traz o sobrenatural de Deus, o som que traz a vitória. Sim, meus irmãos, todo aquele povo foi beneficiado, mas somente, diga assim, somente aqueles que foram no campo da batalha viram o sobrenatural de Deus acontecer. E o que fez com que os demais homens ficassem fora daquele mover de Deus? Deus estava mostrando o que estava acontecendo ali. E povo dividido não ganha. Povo dividido não ganha vitória. Foi por isso que o Senhor disse: eu preciso limpar aqui um pouco. Eu preciso mostrar algumas coisas para vocês. E o que fez com que os demais homens ficassem de fora daquele mover de Deus? 3 coisas principais: a timidez, o medo e a falta de atenção. Querido, querida, nunca mais vamos dizer: eu sou tímido. Eu não vou, Senhor, porque eu sou tímido, estou envergonhado. Ninguém que está cheio do Espírito Santo é tímido mais.
Porque o Senhor, o Espírito de Deus, te liberta das timidez. E você se torna um soldado valente. O medo. Queridos, algo que tem devassado o povo de Deus nos nossos dias. O medo. O medo. Eu não vou guerrear, porque senão pode ser que aconteça uma coisa pior comigo. Eu não vou guerrear porque eu não sei se está nas estratégias certas. Eu não vou guerrear porque vou ficar aqui tomando conta da minha casa. Aqueles que disseram isto ficaram. Não foram para o campo da batalha. Não viram o sobrenatural de Deus. E a falta de atenção. Uma das coisas que Deus tem falado muito aos meu coração, queridos irmãos, nesses últimos dias, é sobre despertar. Igreja do Senhor Jesus Cristo, é tempo de despertar. Porque a chuva está vindo. E nós precisamos despertar, meus irmãos. Precisamos sair deste sono, deste comodismo espiritual, dessa religiosidade que nos prende e nos deixa como povo de Deus que não pode ver o sobrenatural dele acontecendo no nosso meio. Os tímidos e os medrosos. A Bíblia diz: quem for tímido e medroso, volte, retire-se da região montanhosa de Gileade. E disse o Senhor a Gideão: com estes 300 homens que lamberam as águas, vos livrarei, e darei os midianitas na tua mão. Portanto, todos os demais retirem-se, cada um ao seu lugar. Lembre-se, meu irmão, Deus sempre fortalece a quem Ele chama. Chegando, pois, Gideão, eis que estava contando um homem ao seu companheiro um sonho, e ele dizia assim: eu tive um sonho. Eis que um pão de cevada torrado rodava pelo arraial dos midianitas, do povo inimigo, e chegava até a tenda, e a feriu, e caiu, e transtornou de cima para baixo, e ela ficou caída. Era o sonho de um daqueles que estava ali no campo do inimigo. Era um midianita. E respondeu o seu companheiro e disse: não é isto outra coisa, senão a espada de Gideão, filho de Joás, o varão israelita. Deus tem dado na sua mão aos midianitas e todo este arraial. Meus irmãos, Deus fez com que Gideão subisse ali e ouvisse da própria boca do inimigo: o quê? Darei os midianitas na tua mão, portanto, todos os demais estarão reclusos, mas vocês estarão ali para ver o meu sobrenatural. Deus tem dado na sua mão os midianitas e todo este arraial. Eu fico imaginando aquele homem. Porque, gente, quando Deus fala conosco é bom demais. A gente sai numa certeza e numa força, e de vez em quando a perna da gente quer dar uma... Aí o Senhor diz assim: ei, levanta, eu vou fortalecer você. Eu posso imaginar como aquele homem voltou para o acampamento dele. E sucedeu que, ouvindo Gideão a narração desse sonho e a sua explicação, só teve uma coisa para ele fazer. Aleluia! Ele adorou. Ele voltou cheio de força, de poder do Espírito de Deus.
E a estratégia de guerra. Voltou ao arraial de Israel e disse: levantai-vos, porque o Senhor tem dado o arraial dos Madianitas nas nossas mãos. Então ele dividiu os 300 homens em 3 companhias e deu-lhes a cada um nas suas mãos buzinas, aleluia, cântaros vazios com tochas acesas dentro. E disse-lhes: olhai para mim. Olhai para mim. Meus irmãos, aquele homem estava cheio da glória do Senhor. Um líder cheio da glória do Senhor. Aleluia. E disse-lhes: olhai para mim e façam o que eu fizer. E eis que chegando eu à extremidade do arraial, será que como eu fizer, vocês também farão. Tocando eu a buzina, eu e todos os que comigo estiverem, então também vocês tocarão a buzina ao redor de todo o arraial e direis, repita comigo com fé, e direis, porque agora nós vamos ouvir o som da fé daquele povo, aleluia, espada do Senhor. E de Gideão, houve o grito, meus irmãos, no meio do povo de Deus, mais uma vez, e o som da fé, que subiu diante da presença de Deus, deu a eles a vitória, uma grande batalha vencida, com as seguintes armas: buzina, cântaros vazios, com umas tochas de fogo acesa dentro do cântaro. Mulheres, fiquem atentas. A palavra do Senhor para nós este ano é: tragam as jarras, cântaros vazios, com o fogo do Espírito ali dentro, um fogo que queima, uma unção diferente. Uma vitória sobrenatural. Assim eles tocaram as 3 companhias, as buzinas, quebraram os cântaros que tinham nas suas mãos esquerdas e as tochas acesas, e nas suas mãos direitas as buzinas para tocarem, e clamaram, e gritaram, e disseram em uma só voz, em uma só fé, em um só coração: espada do Senhor, espada de Gideão. Aleluia. Que fé, que som tremendo, meus irmãos, que som maravilhoso, é o som da fé. E conservou-se cada um no seu lugar ao redor do arraial. Então todo o exército pôs-se a correr, isso era o inimigo, e gritando, fugiram. Tocando, pois, os 300 as buzinas, o Senhor tornou a espada de um contra o outro, e isto em todo o arraial, que fugiu para Zererá, até Bet-sita, até os limites de Abel-Meloá, acima de Tabate. Então os homens de Israel, quem? Os que tinham ficado, que não viram isto, que não puderam ver este sobrenatural de Deus. Gente, você já pensou que é você estar rodeando o teu inimigo? Você está lá embaixo, está vendo ali aquela multidão, você com 300, cheio de espadas. Não, cântaro com fogo. E você olha e vê aquele inimigo numeroso ali. Aí de repente, aquele líder se levanta e diz: é hora de gritar e de bradar. Eu fico imaginando
como Deus, no seu sobrenatural, multiplicou aquele som. Era som de 300, mas, meus irmãos, deve ter ecoado como 300 trilhões, meus irmãos, porque na hora que eles gritaram, igreja, desperta, quando eles gritaram em uma só voz, em uma só fé, o grito de vitória, o som da fé subiu naquele arraial, invadiu todo aquele arraial, e eles começaram a lutar um contra o outro e a se matar um ao outro. É o sobrenatural de Deus. Mas eles disseram, então, os midianitas todos fugindo, muitos sendo mortos, eu posso imaginar que cena, mas alguns fugindo. Então, os homens de Israel, de Naftali, de Aser e de todo Manassés foram convocados. Eu quero fazer uma pergunta para você hoje. Você quer ser do primeiro batalhão ou do segundo? Vou fazer de novo a pergunta. Você quer ser do primeiro batalhão ou você quer ser do segundo? Se você está no povo de Deus, não tem jeito. Todos vão para a batalha. Ministério de louvor e adoração. Escuta o que eu vou dizer agora. Não é só para eles, mas eles vão entender porque eu estou falando com eles sobre isso. Ministério de louvor e adoração desta igreja. Escutem. O primeiro pelotão, o pelotão que vai na frente, é o pelotão que vê o sobrenatural de Deus. Eu posso estar nesse pelotão? Pode, meu irmão. Se você estiver vivendo esta fé mútua que o Senhor tem falado. Porque só vivendo uma fé mútua se gera o som da fé. Este som não é da sua casa, não é da minha casa. Este som não é seu, não é meu. Este som é nosso, é da igreja. Um som que o inimigo não consegue resistir. Por isso o Senhor tem dito para esta igreja: é pela fé mútua. Não é sozinho, meu irmão, não é na sua casa, não é no seu cantinho, não é na sua filosofia, no seu próprio entendimento. É na fé mútua, é aqui, é na reunião do povo de Deus que se ouve o som da fé, o brado de vitória do povo de Deus, ainda mesmo quando ela não aconteceu, porque sabemos, vai acontecer. Então os homens de Israel, de Naftali, Aser e todo Manassés foram convocados e perseguiram os midianitas. Meu irmão, cuidado, não fique de fora do mover de Deus. Povo de Deus, não vamos temer, não vamos nos acovardar, não vamos ficar desatentos ao mover do Espírito Santo do Senhor. Só tem batalha, de uma forma ou de outra, você sempre estará no meio dela. Decida hoje fazer parte do primeiro pelotão, o pelotão daqueles que serão frente de batalha e verão o sobrenatural de Deus acontecer. E a última história, Pentecostes. O cenário: a estes também, depois de ter padecido, se apresentou vivo, com muitas provas incontestáveis, aparecendo-lhes durante 40 dias e falando das coisas concernentes ao reino de Deus. E comendo com eles, determinou-lhes que não se ausentassem de Jerusalém, mas que esperassem a promessa do Pai, a qual disse ele: vocês ouviram de mim, porque João batizou com água, mas eu vos batizarei com o Espírito Santo, não muito depois destes dias. Vocês receberão o poder ao descer sobre vós o Espírito Santo, e vocês vão ser minhas testemunhas. Não tem como um crente cheio do Espírito Santo não ser testemunha do Senhor. Mas existe sim
aquele que está acomodado, que não está buscando os dons do Espírito Santo, que não está voltando o seu coração, a sua mente, não está desperto, entendendo que o Senhor está voltando. Existem sim alguns que dormem, mas hoje é manhã de despertamento espiritual. Aleluia. Você sabe que as crianças, elas estão tremendas. Elas estão dando aleluia. Elas estão tocando. Foi a coisa mais linda desse retiro. Meus irmãos, vimos muitas crianças aqui. Workshop de música. Sala de aprender a Bíblia. Sala para aprender que ser chamado por Deus é um privilégio, mas tem responsabilidades. Tudo pequenininho. Criança compondo canções. Nós estávamos aqui cantando uma música linda de uma menina. Quantos anos ela tem? 12 anos. Aí depois eu perguntei assim: quem mais gostaria de vocês de receber esse dom de poder compor canções para o Senhor? Elas ficaram tudo tímidas. Aí uma ou duas tiveram coragem, vieram aqui e se ajoelharam. E quando eu me movi para ir orar por elas, o Senhor disse: não é você, é ela que vai orar. E a Cátia desceu. E eu disse: Cátia, impõe as mãos sobre as crianças e derrame do que Deus deu para você. E ela começou aqui. Foi lindo, irmãos. Ela orando pelas amigas, pelos amigos, das crianças aqui. E aí começaram a correr um monte aqui. Aí já veio todo mundo. Porque elas entenderam que algo estava sendo derramado do altar do Senhor para a vida delas. Elas também farão parte do primeiro pelotão. Nós estamos trabalhando. E isso vai acontecer. O cenário ali era este, meus irmãos. Depois de terem padecido, se apresentou vivo, com provas incontestáveis do Senhor e disse: olha, ficam reunidos. E assim Jesus foi levado às alturas e uma nuvem o encobriu dos seus olhos. Os discípulos voltaram para Jerusalém. Eu acredito que com o coração muito apertado, ele se foi. E agora? Mas havia uma palavra. Havia um comando. Porque o Senhor nunca nos deixa sem comando. Havia um comando de Deus. Havia um comando que Jesus havia dado àqueles discípulos. De que daqui vocês vão para Jerusalém. E fiquem reunidos. Até que do alto vocês sejam revestidos do Espírito Santo. E eles voltaram para Jerusalém e foram para o cenáculo onde ficaram reunidos. E a Bíblia diz: todos perseveravam juntos, unânimes em oração. Estratégias. Permaneceram juntos. Igreja, desperta. Estratégias. Permaneceram juntos, unidos em oração. Eles perseveraram e ficaram ali e aguardaram, porque eles sabiam que se Jesus havia feito a promessa, ele cumpriria. Eles não se intimidaram, eles não se acovardaram, mas eles ficaram super atentos. Igreja do Senhor Jesus, nos nossos dias, precisamos perseverar juntos. Não é na sua casa, com a minha família. Não é você, eu, sua família, minha família, aqui, na casa do Senhor. Este é o arraial do Senhor. O ajuntamento deste povo é que provoca o som da fé. É tempo de perseverarmos e aguardarmos a promessa. Qual é a nossa promessa, igreja? Grita, pastor Marcelo. Esta é
a nossa promessa, meus irmãos. Ele está voltando. Aleluia. Você vai desistir esse que antes aconteceu. Mas será que vai demorar muito? Ih, estão falando isso há tanto tempo. Irmão, acorda. O tempo de Deus não é igual ao nosso. Glória a Deus. Desperta, igreja. Desperta, igreja. Perseverantes, aguardando a promessa. Como? Cada um na sua casa. Mentira de Satanás. Porque ele sabe o poder. Lembra lá? Eles mesmos disseram: eles vão nos destruir. Eles vão nos destruir. Meus irmãos, a vitória é certa. Mas precisamos perseverar, aguardando essa promessa, sem nos intimidarmos, sem nos acovardarmos, e atentos, não mais dormindo, mas despertados para o tempo que estamos vivendo. Então, ao cumprir-se o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. E de repente, um lugar como este, meu irmão, unidos, sem medo, perseverantes na oração, aguardando a promessa. De repente, aí, meu irmão, veio um som do céu, como um vento impetuoso, encheu toda a casa onde eles estavam assentados. E apareceram distribuídas entre eles línguas como os de fogo, e pousou um sobre cada um deles. E todos, diga assim, todos. Não, gente, vocês não estão entendendo nada. Eu vou começar tudo de novo. Vamos botar no... E todos, diga todos, meus irmãos. Olha para o teu irmão, diga assim, isso inclui você. Você não pode ficar fora dessa. Cutuca mesmo, que pode ser que o que está do teu lado é que está dormindo agora. Cutuca, mas fala com fé, meu irmão, é para você isso daqui. Você não pode ficar de fora. Aleluia. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e passaram a falar em outras línguas, segundo que o Espírito lhe concedia que falassem. Ah, meus irmãos, essas línguas de fogo não vêm para medir a maturidade ou o tamanho da espiritualidade, da sua espiritualidade. A língua não vem para dizer se você é avivado ou não é. As línguas vêm porque elas causam um alvoroço no reino espiritual da maldade, porque eles não podem entender. É uma língua que só nós e o Senhor, é a língua do céu, é a língua que eu me comunico com o Senhor, e o inimigo fica todo amedrontado e já sabe que o tempo dele chegou ao fim. Perseverar unânime, meu irmão, sem se intimidar, sem se acovardar, atentos, faz isto. E sem poder do Espírito Santo, nós não podemos fazer nada. Seremos crentes religiosos, vindo à igreja, domingo após domingo, sentando no banco, ficando bem quietinho. Se ousar dar um glória a Deus, vai ser um glória a Deus. Mas hoje, o Senhor diz para nós, queridos irmãos, pela fé mútua, vocês vencerão as batalhas dos últimos dias. Pela fé
mútua, vocês vencerão as batalhas dos últimos dias. E eu darei a vocês do meu Espírito e vos encherei. E eu vou gerar no meio de vocês um som que derruba muralhas, um som que vence o inimigo, não importa o tamanho que ele for. O som da fé, o som da fé de um povo unido, reunido, sem medo, sem timidez. Um povo reunido atentamente, que vai bradar o som da vitória do Senhor.